os pregadores, evangelistas, missionários, fiéis, para aqueles que querem saber sobre a vida e sobre a palavra de Deus, que querem respostas não só das perguntas pequenas, mas das grandes questões que realmente importam. Para você, filho, pai, mãe, dona do lar, artista, comerciante, empresário, empregado, para você que sabe que a Bíblia é mais que um livro, que sabe a real importância de seguir no caminho de Jesus. Não importa se você é jovem ou idoso, Ele está em tudo que você vê, no que você sente e no que você sabe que é a verdade da fé. Ouse viver para Cristo. Fateme. Um novo conceito em teologia à distância. Festival de Teatro Cristão de Curitiba, dias 12 e 19 de julho, no Bola de Neve, Church e na Comunhão Cristã Aba. Entrada 1 quilo de alimento não perecível. Participações: Teatro Bola de Neve, Aba Teatro, Teatro PIB, Gisele Policarpo. Abertura com a banda Fogo de Sião. Mais informações, acesse facebook.com/Festival de Teatro Cristão de Curitiba.